E aí, pessoal, beleza? Aqui é o professor Gabriel, professor de História do curso Militar. Prova 10 está chegando, nesse domingo agora, e por isso a gente decidiu fazer mais uma aulinha de revisão para vocês, em que eu vou pegar aqui três temas que costumam cair bastante na prova da ESA de História e fazer uma rápida revisão, passar bem por cima mesmo, só para dar aquela última lembrada para vocês, beleza? O primeiro tema é Brasil Holandês, que é aquele período de tempo, né, entre 1630 e 1654, lá no século 17, em que parte do Nordeste do Brasil vai ser dominado pelos holandeses. Para a gente entender por que que isso aconteceu, a gente tem que voltar um pouquinho ainda mais no tempo, ali para 1580, quando o rei de Portugal, Dom Henrique, vai falecer, vai morrer, sem deixar herdeiros, sem deixar filhos. Em uma monarquia, como vocês devem saber, quando o rei morre, quem assume, quem se torna o novo rei é o filho ou a filha dele. Só que Dom Henrique não deixou nenhum filho. E aí, o que que vai acontecer? Vai se instalar em Portugal uma disputa dinástica, uma disputa pelo trono português. Várias pessoas vão dizer que teriam direito a ser o novo rei de Portugal. E uma dessas pessoas vai ser, ironicamente, o rei da Espanha, o Filipe II. Vai declarar que ele era descendente de um antigo rei português e que, por isso, teria direito também a ser o rei de Portugal. Teria direito a ser o rei da Espanha e de Portugal também. Então, para fazer valer esse seu suposto direito, ele vai invadir Portugal em 1580, vai conquistar Portugal e a partir daí ele vai se tornar também o rei de Portugal. Ele vai ser o rei da Espanha e também o rei de Portugal, inaugurando assim um período que vai ficar conhecido como União Ibérica, né? Que é o período entre 1580 e 1640, em que as coroas de Espanha e Portugal estarão sob a cabeça do mesmo rei. Vão ser duas coroas diferentes, só que o rei vai ser o mesmo para as duas. O rei da Espanha também vai ser o rei de Portugal. Esse é o período conhecido como União Ibérica, certo? Então, quais serão as consequências da União Ibérica para o Brasil? Poucas. O Brasil, por ser parte da União Ibérica, vai ser também um território espanhol, obviamente, já que tudo que é de Portugal passaria a ser da Espanha, tudo que seria da Espanha passaria a ser de Portugal, já que as duas coroas estariam unidas debaixo, em cima de um mesmo rei, né? Então, mas só que internamente para o Brasil isso não vai fazer muita diferença, já que a Espanha, por meio do juramento de Tomar, vai permitir que Portugal mantivesse autonomia administrativa sobre sua gente, sobre seu povo, sobre as suas colônias. Então, os funcionários do governo colonial aqui no Brasil vão continuar os mesmos, não vai ter grandes mudanças, a língua oficial vai continuar sendo português, não vão mudar muitas coisas internamente, mas externamente a gente vai ter graves problemas. Porque um pouquinho ao norte ali da Espanha, ali na região dos Países Baixos, naquela época ali de 1580, a Holanda estava fazendo uma luta fervorosa de independência. A Holanda era um território espanhol, gente. E ali, por finalzinho do século XVI, a Holanda vai conquistar a sua independência da Espanha por meio de uma guerra, né? E a Holanda vai declarar a sua independência da Espanha, vai se tornar a República das Províncias Unidas, certo? E a guerra contra a Espanha vai continuar. A guerra entre Holanda e Espanha vai continuar por muito tempo. E como represália à Holanda, o rei Filipe II, que agora era rei da Espanha e também de Portugal, ele vai fazer uma coisa que ficou conhecida como embargo espanhol, ou seja, ele vai proibir todos os comerciantes de todas as colônias da Espanha e de Portugal de fazerem comércio com os holandeses, certo? Até então, os comerciantes de açúcar aqui do Brasil, eles vendiam açúcar para Portugal, beleza, tranquilo, e Portugal, os comerciantes portugueses repassavam esse açúcar para os holandeses e eram eles que revendiam esse açúcar na Europa. Com o embargo espanhol, esses comerciantes vão ser proibidos de fazer comércio com os holandeses. Então o açúcar teria que sair daqui e teria que ir direto para Portugal, certo? Sem problemas, até aí tudo bem, era assim que acontecia antes. Só que em Portugal esse açúcar ele não poderia ser revendido aos holandeses como era antes, certo? Isso foi feito numa tentativa de sufocar a economia holandesa, já que a economia holandesa era muito dependente desse comércio do açúcar. Eram os holandeses quem mais ganhavam dinheiro com isso, porque eles revendiam o açúcar na Europa. E com o embargo espanhol, os holandeses não poderão mais fazer isso. Então, o que que vai acontecer? Os holandeses vão enfrentar esse problema, não vão mais poder comercializar, não vão mais poder participar do comércio de açúcar. E aí, os holandeses vão decidir ter uma ideia genial. Primeiro, eles vão criar várias companhias de comércio, a Companhia das Índias Orientais, para tomar conta do comércio com o Oriente, e a Companhia das Índias Ocidentais, para tomar conta do comércio com a África e a América, certo?
E aí a galerinha da Companhia das Índias Ocidentais, ela vai receber a autorização do governo holandês para criar exércitos próprios e colônias próprias. Então, era uma companhia privada que tinha autorização do governo holandês para ter seu próprio exército e suas próprias colônias. E essa galera da Companhia das Índias Ocidentais, ela vai pensar o seguinte: bom, se a gente não pode tomar parte no comércio do açúcar brasileiro, por que que a gente não invade o Nordeste do Brasil, que é onde a gente tem o açúcar, é onde a gente tem o comércio também de escravizados africanos? Por que a gente não invade aquilo lá, conquista aquilo e passa a ter para a gente a produção do açúcar desde o início? Essa foi a ideia deles. E assim eles decidiram fazer. Em 1624, eles vão tentar fazer a primeira invasão ao Nordeste do Brasil, em Salvador. Eles vão conquistar Salvador, mas não vão ficar lá por muito tempo. Em 1625, um ano depois, eles serão expulsos pelas milícias locais que se aliaram a indígenas do local e expulsaram os holandeses, certo? Os espanhóis também enviaram frotas para ajudar e os holandeses foram expulsos em 1625. Não durou muito essa invasão. No entanto, 5 anos depois, em 1630, eles se reforçaram, né? E a Companhia das Índias Holandesas Ocidentais vai mandar mais navios ainda, mais armas, mais homens bem treinados, e eles vão invadir Recife, vão invadir Pernambuco em 1630. E aí não teve jeito. O governador português de Pernambuco tentou resistir, fundou o Arraial de Bom Jesus no interior, comandou suas tropas dali e conseguiu manter uma resistência até mais ou menos 1637. Só que aos poucos os invasores holandeses vão ser ajudados por senhores de engenho luso-brasileiros da região, certo? E com isso vão tomar mais conhecimento da região e vão começar a ter cada vez mais vantagem contra os luso-brasileiros, certo? Um desses ajudantes dos holandeses vai ser o Calabar, né? O Domingos Fernandes Calabar, que vai acabar ficando conhecido como traidor dos brasileiros, porque ele ajudou os holandeses. Ele atuou como guia dos holandeses na região, ele era um senhor de engenho muito poderoso e atuou como ajudante dos holandeses. Mas vários outros senhores de engenho também vão ajudar os holandeses de certa maneira nessa invasão, né? Então, por conta de muito dessa ajuda que os holandeses vão receber dos senhores de engenho, eles vão conseguir conquistar ali a capitania de Pernambuco inteira, vão acabar com a resistência luso-brasileira vai terminar ali por volta de 1637, e com isso os holandeses vão consolidar o seu domínio na capitania de Pernambuco. Isso em 1637, o domínio dele já vai estar consolidado, e aí a Companhia das Índias Ocidentais ela vai chamar para ser o governador desse novo território holandês na América o nobre holandês João Maurício de Nassau. Ele vai chegar lá no Nordeste para ser o governador dos domínios holandeses na América, que vai ficar conhecido como Nova Holanda, né? A região ali do Brasil holandês tinha o nome oficial de Nova Holanda. Ele vai chegar para ser o governador da Nova Holanda e vai aplicar uma série de políticas que vão torná-lo muito popular. Ele vai conceder empréstimos aos senhores de engenho para que os senhores de engenho, os brasileiros, pudessem reaparelhar seus engenhos, né? Já que essa guerra aí toda que a Holanda fez para conquistar a região, ela tinha destruído os engenhos, os escravizados tinham fugido. Então, ele vai conceder empréstimos aos senhores de engenho para que eles pudessem reaparelhar os seus engenhos, comprar novos equipamentos, comprar escravizados, né? Para retomar a produção, porque a Holanda precisava que eles retomassem a produção, né? Então, vai conceder empréstimos. Ele vai instituir uma política de tolerância religiosa na região. Como assim? A religião oficial dos domínios holandeses era o calvinismo, protestantismo calvinista, né? Só que o Maurício de Nassau, o governo dele, vai tolerar todas as outras religiões, vai tolerar a prática de qualquer outras religiões ali na região. Ele vai tolerar as religiões de matriz africana, vai tolerar a religião judaica, né? Tanto que sinagogas foram fundadas no Recife nessa época, e vai tolerar, sobretudo, a religião católica, que era a religião da maioria da população local. Isso dele ter tolerado a religião católica ajudou enormemente a popularidade dele a crescer, porque os senhores de engenho e a população local eram todos católicos e puderam continuar mantendo seus cultos, né? Então isso foi ótimo para ele. Ele também vai fazer reformas urbanas, construir pontes, casas, aparelhar ruas, vai construir até um bairro novo, que vai ficar conhecido como Cidade Maurício, ali na região do Recife, né? Vai convidar inúmeros pintores holandeses para virem para o Brasil, para pintar as paisagens brasileiras. Uma dessas é essa pintura aí que está no slide para vocês, né? Pintores como Frans Pols,
certo? Que vão chegar aqui para pintar as nossas paisagens, vai chamar também médicos, botânicos, naturalistas da Holanda para virem aqui estudar os nossos, a nossa natureza, certo? Então ele vai incentivar o desenvolvimento intelectual e artístico, certo? Então essas serão as principais realizações do governo de Maurício de Nassau. Só que tudo que é bom um dia acaba, né? Maurício de Nassau vai enfrentar uma série de problemas pessoais com a Companhia das Índias Ocidentais, que era chefe dele, e ele vai acabar sendo demitido do cargo. Nisso que ele vai ser demitido do cargo, a Companhia das Índias Ocidentais vai começar a comandar mais diretamente a região da Nova Holanda. E aí, eles vão começar a entrar em conflito com os senhores de engenho da região, porque eles vão começar a cobrar cada vez mais as dívidas que os senhores de engenho da região tinham para com eles, né? O Maurício de Nassau, quando ele concedeu os empréstimos, uma hora esses empréstimos teriam que ser pagos novamente, né? Então, os senhores de engenho tinham diversas dívidas com a Companhia das Índias por conta dos empréstimos que lhes tinham sido dados durante a administração do Maurício de Nassau. E a Companhia das Índias começou a cobrar cada vez mais dos senhores de engenho essas dívidas que eles tinham. Além disso, a companhia passou também a pressionar o senhor de engenho a produzir mais açúcar e começou a acabar com uma política de tolerância religiosa na região, começou a limitar essa tolerância religiosa. Isso foi suficiente para que os senhores de engenho, principalmente, para que a população local, começasse a se tornar cada vez mais descontente com os holandeses. E aí eles iniciaram uma luta para expulsar os holandeses da região, né? Que ficou conhecida como Insurreição Pernambucana. Ela vai começar ali por volta de 1645. E a Insurreição Pernambucana, ela não vai ter participação do exército português não, tá, gente? A Insurreição Pernambucana vai ser a galera daqui, os luso-brasileiros, senhores de engenho, africanos, sejam, fossem eles escravizados ou livres, ou até mesmo fugitivos, né? Indígenas daqui mesmo, os luso-brasileiros, os negros, os indígenas daqui, vai ser essa galera contra os holandeses. Vai ser uma guerra de guerrilha. Basicamente, eles vão utilizar táticas de guerrilha para expulsar os holandeses daqui. E aí a gente vai ter várias batalhas, como a Batalha do Monte das Tabocas, as duas batalhas dos Guararapes, que vão ser todas vencidas ali pelos luso-brasileiros. E em 1654, os holandeses vão se render na Campina da Taborda. E mais tarde, Holanda e Portugal assinariam uma série de tratados que devolveriam a posse daquela região para Portugal, já que os luso-brasileiros voltaram para que a região voltasse a ser de Portugal, né? Não havia ainda na época um projeto de independência no Brasil, nada disso. Eles queriam que a região voltasse a se pertencer a Portugal e foi assim que aconteceu. E assim terminou o período de domínio holandês no Nordeste, certo? Agora vamos aqui para a próxima, perdão, já pulei. Agora vamos para a Primeira República. É muita coisa, então eu vou dar uma passada bem por cima mesmo, tá, gente? A Primeira República vai ser instalada em 1889. A gente vai ter dois períodos. A República da Espada, que vai ser aquele período que vai de 1889 até 1894, que vai ser o período em que a República ela vai ter os dois primeiros presidentes, e esses dois primeiros presidentes vão ser militares, o Deodoro da Fonseca e o Floriano Peixoto, certo? Por isso, República da Espada, porque os presidentes eram militares. No geral, esse período foi marcado por revoltas, pelas duas revoltas da Armada e pela Revolução Federalista no Rio Grande do Sul. Foi um período bastante intenso em revoltas, né? E o Floriano Peixoto, principalmente, ele ficou conhecido como Marechal de Ferro, porque ele respondeu a essas duas revoltas de uma maneira muito, muito forte, né? De uma maneira muito, vamos dizer assim, muito intensa, né? Ele mandou exército para combater, para debelar as rebeliões, e o exército acabou matando muita gente, né? Por isso ele foi conhecido como Marechal de Ferro, enfrentando tanto a Segunda Revolta da Armada, a primeira tinha sido no governo Deodoro, quanto a Revolução Federalista no Rio Grande do Sul, né? Já o outro período vai ficar conhecido como República das Oligarquias e vai durar de 1894 até 1930. Por que República das Oligarquias? Porque a partir daí o Brasil seria governado quase que inteiramente por civis. O único militar a governar nesse período foi o Hermes da Fonseca. Não confundir com Deodoro. Esse é Hermes da Fonseca, é outro presidente. Ele vai governar em 1910 até 1914, né? Mas nesse período, tirando Hermes da Fonseca, todos os outros presidentes vão ser civis. E esses civis não eram quaisquer civis.
certo? Eles eram representantes das oligarquias estaduais, ou seja, eram pessoas muito ricas dos estados, né? Cada estado com suas oligarquias, cada estado com seu grupinho de pessoas muito ricas, que eram as oligarquias, e esses presidentes vão todos pertencer às oligarquias dos estados, certo? Esse período vai ficar marcado por uma série de políticas. Primeira dela, política dos governadores. Como é que funcionava a política dos governadores? Basicamente, era um acordo entre o presidente da república e os governadores dos estados, que funcionava da seguinte maneira. O presidente da república pedia aos governadores dos estados para que esses governadores apoiassem para o Congresso Nacional candidatos que fossem favoráveis ao presidente da república. E, em troca, o presidente da república se comprometia a não se intrometer nas políticas dos estados, nas políticas internas de cada estado. Com isso, deixava com que as oligarquias dominassem livremente os estados, certo? Então, de um lado, os governadores vão indicar, vão apoiar para o Congresso Nacional candidatos favoráveis ao presidente e o presidente, em troca, não vai interferir nos estados. Dessa forma, o presidente conseguiria ampla maioria de apoiadores no Congresso e aí poderiam, eles poderiam colocar seus projetos para funcionar sem ter que se preocupar com uma oposição no Congresso e, dessa forma, os governadores poderiam governar seus estados livremente. As oligarquias ficariam livres porque o presidente não ia interferir nesses estados, de acordo com essa política, certo? Foi criada até a Comissão Verificadora de Poderes, que seria uma comissão de caráter duvidoso, né, para poder impugnar a candidatura, ou seja, rejeitar a candidatura de candidatos que supostamente cometessem fraudes. Por um acaso, assim, por uma grande coincidência, a maioria dos candidatos que tinha a candidatura impugnada eram candidatos da oposição ao presidente, certo? A Comissão Verificadora de Poderes era um instrumento para poder permitir que a política dos governadores tivesse efeito, certo? Que apenas candidatos favoráveis ao presidente fossem eleitos ao Congresso Nacional. A gente vai ter também a política do café com leite, que é basicamente uma política na qual vai ser um acordo político entre as oligarquias de São Paulo e de Minas Gerais. Como vai ser esse acordo? Em uma eleição, as oligarquias de São Paulo vão apoiar como candidato à presidência um político de Minas Gerais. E em troca, nas eleições seguintes, as oligarquias mineiras vão apoiar para as eleições para presidente um candidato de São Paulo. Essa é a política do café com leite. Café São Paulo, leite Minas Gerais, os dois principais produtos produzidos naqueles estados, vão se ajudar, certo? Vai ser uma troca. Numa eleição, São Paulo vai apoiar Minas, na outra, Minas vai apoiar São Paulo para a presidência da República. É basicamente isso. A gente vai ter também o convênio de Taubaté, que foi uma política de valorização do preço do café no Brasil. Foi um acordo assinado entre alguns governadores e o presidente da República, pelo qual esses governadores se comprometeram a criar uma série de políticas para poder valorizar o preço do café, para o café poder retomar o seu preço de mercado, certo? Esse convênio ele demonstra que, apesar da mudança de regime da monarquia para a república, o principal produto de exportação do Brasil manteve-se o mesmo, o café. E, ainda mais, demonstra que o Brasil, a economia brasileira, ainda era muito voltada para a agroexportação. Nosso país, durante a Primeira República, tinha lá suas indústrias, mas ainda era algo muito incipiente. A economia brasileira ainda era totalmente voltada para a agroexportação. Dependia totalmente da agroexportação, ou seja, da produção agrícola para o mercado internacional, para o mercado externo, certo? Nós tivemos também, durante a Primeira República, diversas revoltas. Eu vou destacar aqui as revoltas messiânicas. O que foram as revoltas messiânicas? Primeiro, o que era o messianismo? Messianismo, vocês devem saber, é um movimento no qual muitas pessoas seguem um líder religioso que prega a construção de uma sociedade alternativa de valores cristãos e uma sociedade, acima de tudo, igualitária, onde eles todos repartem a terra, repartem a produção e espalham a palavra de Deus. Esse é o messianismo. É quando uma figura religiosa tem um grande poder, né, e reúne em torno de si muitos seguidores pregando a construção de uma sociedade mais justa e com ideais cristãos, católicos.
Esse é o messianismo. E no Brasil nós tivemos dois movimentos de messianismo muito fortes, que vão originar duas revoltas, conhecidas por isso como revoltas messiânicas. Nós tivemos duas. A revolta de Canudos na Bahia, cujo líder foi o Antônio Conselheiro. Eles fundaram um arraial de Canudos ali, no sertão baiano. E cada vez mais gente, pessoas pobres, pequenos poceiros, trabalhadores sem terra, enfim, pessoas muito pobres que viviam ali na região do sertão baiano, começaram a cada vez mais seguir o Antônio Conselheiro, essa grande figura que pregava a construção de uma sociedade alternativa. E eles se reuniram todos de Antônio Conselheiro e construíram um arraial de Canudos ali no sertão baiano. Cada vez mais trabalhadores começaram a fugir de seus empregos em fazendas da região para ir até o arraial. Isso começou a desagradar sobremaneira os coronéis da região, que eram donos das fazendas, porque eles estavam perdendo sua mão de obra. O governo federal começou a temer que o Antônio Conselheiro era monarquista e que seus seguidores queriam implantar a monarquia no Brasil novamente. E a Igreja Católica ficou contra a autoridade de Conselheiro porque dizia que ele era um traidor da Igreja, que ele não tinha nada a ver com a Igreja, que estava roubando o nome da Igreja para ele. Então, três grupos se revoltaram contra o Arraial de Canudos: o governo federal, os fazendeiros coronéis da região e a Igreja Católica. Mais do que o suficiente para o governo começar a mandar tropas para reprimir o arraial, e foi o que aconteceu. Eles precisaram de quatro tentativas, mas ao fim de quatro tentativas, o exército brasileiro, junto com a polícia da Bahia, destruíram o arraial e dizimaram boa parte da população do arraial. Sobreviveram apenas só algumas mulheres e crianças. Existem vários relatos absurdos sobre essa guerra de Canudos. E no sul do Brasil nós tivemos uma outra revolta messiânica, que ficou conhecida como Revolta Guerra do Contestado. Era uma região ali de Santa Catarina conhecida como Região do Contestado, porque era uma região contestada entre Santa Catarina e Paraná. Os dois queriam a posse daquela região. De qualquer maneira, naquela região vai ser construída uma estrada de ferro, uma ferrovia. E para a construção dessa ferrovia, muitos trabalhadores poceiros da região vão ser expulsos dali, vão perder suas terras, né, para os especuladores, né, pela especulação imobiliária, para madeireiras e para a construção dessa ferrovia. Então, a gente vai começar a ter na região um grande ajuntamento de pessoas sem terra, de pequenos poceiros sem terra. Beleza, a ferrovia vai ser construída e depois os trabalhadores vão ser demitidos quando a construção termina e vão ficar sem terra também, sem ter para onde ir, e vão se juntar a essa galera sem terra da região. Então a gente vai ter cada vez mais pessoas na região que não tinham posse de terras, certo? Isso aí é um foco de tensão social. Eram trabalhadores, pequenos poceiros, que não tinham terra nenhuma. E aos poucos eles vão começar a se reunir em torno de lideranças religiosas na região, lideranças messiânicas, como era o caso do monge João Maria, que da mesma maneira que Antônio Conselheiro lá na Bahia, ele vai pregar a construção de uma sociedade alternativa, certo? Igualitária, com princípios católicos. Eles vão construir as chamadas cidades santas na região, que vão ser comunidades semelhantes a Canudos, né? Comunidades igualitárias que praticavam a religião católica, enfim, católicos fervorosos. Vão construir várias cidades santas até que vão começar a ter problemas com os coronéis da região, né? Os coronéis da região vão começar a invadir essas cidades santas, vão ter o apoio da polícia de Santa Catarina, da polícia do Paraná, e o exército brasileiro também vai apoiar esses coronéis. Então a gente vai ter a chamada Guerra do Contestado, que vão ser basicamente essa galera em torno dos monges contra os jagunços dos coronéis da região, as polícias estaduais da região e o exército brasileiro. Essa guerra vai acontecer entre 1912 e 1916, a Guerra do Contestado, e vai terminar, obviamente, com a vitória de quem tinha mais gente e mais equipamentos militares, que vai ser, obviamente, o exército brasileiro, né? Também serão dizimadas as cidades santas e, por fim, o exército brasileiro vai sair vencedor nessa guerra do contestado. Nós tivemos também um movimento chamado de movimento tenentista, certo? Que foi um movimento político ali iniciado na década de 1920, já nos últimos anos da Primeira República, por militares, jovens oficiais, os tenentes, que estavam insatisfeitos com a desvalorização do exército
da República das Oligarquias, e passaram a exigir também o saneamento moral do Brasil. Eles eram fortes críticos da República das Oligarquias. Diziam que o Brasil era governado por oligarquias corruptas, certo? Que mandavam e desmandavam no Brasil, que o Brasil era um país cheio de corrupção, um país atrasado, um país agrário, certo? E com isso eles começaram a propor soluções para o Brasil. Eles passaram a propor que o Brasil, primeiro, fosse dirigido por um presidente, por um líder forte e autoritário, né? Que governasse com um governo absolutamente centralizado, certo? O presidente então tendo amplos poderes, com pouca autonomia para os estados e um combate à corrupção. Essas eram as principais propostas do movimento tenentista. Mais tarde, quando a Primeira República termina, os tenentistas estarão lá ao lado de Getúlio Vargas na Revolução de 30, certo? E estarão ao lado dele também durante todo o seu governo. Os tenentistas serão aliados de Getúlio Vargas, certo? Serão aliados do governo Vargas, certo? Porque eles propunham justamente esse governo autoritário e centralizado, que foram as características do governo Vargas, certo? Então, a Primeira República é isso. Passei bem por cima, agora a gente vai para o último, que também costuma cair bastante, Plano Real, em 1994. Foi o plano que estabilizou a economia brasileira após uma década inteira de hiperinflação, que já estava ocorrendo ali na década de 1980. A hiperinflação é quando os preços das coisas aumentam tanto e tão rapidamente que num dia você recebe seu salário e no dia seguinte você já não pode comprar mais nada. Porque, vamos supor, no dia 10 o preço do arroz está R$2, no dia 11 já está R$12. Então a hiperinflação é esse processo cruel de aumento muito grande dos preços e muito rápido também. Essa era a hiperinflação que o Brasil já estava vivendo desde a década de 1980. Após dois presidentes, Sarney e Collor, tentarem, por meio de planos econômicos, estabilizar a economia brasileira e não conseguirem, vai chegar ao poder o Itamar Franco, que era o vice do Collor. O Collor sofreu impeachment, o Itamar vai assumir o lugar dele. E em 1993, no final de 1993, ele vai colocar como ministro da Fazenda o Fernando Henrique Cardoso, esse cara aí da foto, certo? E o Fernando Henrique Cardoso, juntamente com a equipe econômica do Ministério da Fazenda, vão criar o chamado Plano Real, certo? Que vai ser um plano, ao contrário dos planos dos governos anteriores, que eram planos de choques econômicos, ou seja, planos em que do dia para a noite os presidentes decretavam que a partir de então seria assim, iam cortar 3 zeros da moeda, iam congelar os preços, iam confiscar a poupança do dia para a noite. Antes era assim. Ao contrário desses outros planos aí, o Plano Real ele não seria um plano de choque. Ele seria um plano feito em etapas para a economia e o mercado financeiro poderem se preparar bem. A primeira etapa seria o chamado Programa de Ação Imediato, né? Esse Programa de Ação Imediato era basicamente o governo cortar vários gastos públicos para recuperar a receita. Então eles cortaram investimentos, né? Extinguiram estatais, demitiram pessoal, servidores públicos, enfim, algo cruel que eles justificavam ser necessário para poder recuperar a receita, né? Poder sanear as contas, que era o jeito que eles falam. Então, beleza, essa foi a primeira etapa para poder recuperar a receita. A segunda etapa foi o lançamento da Unidade Real de Valor, ou URV, que era nada mais nada menos que uma moeda paralela, imaginária, certo? Ela não seria utilizada pelas pessoas, ela servia apenas para converter preços, salários e benefícios previdenciários, como aposentadoria, para um novo valor monetário, certo? Para poder estabilizar os valores e servir como transição para uma nova moeda que seria lançada depois. E essa nova moeda só vai ser lançada em 1994, vai ser o real. Depois da economia ter sido estabilizada com a URV, aí sim eles vão lançar a nova moeda, o real, certo? O real vai ser lançado ali em julho de 1994 e o plano vai ser um sucesso. A hiperinflação vai cair, certo? A nossa moeda vai voltar a ser valorizada, aliás, a hiperinflação vai acabar, né? E a nossa moeda vai voltar a ser valorizada no exterior e, obviamente, aqui também, né? A hiperinflação pela terceira vez vai acabar, não vai ter mais hiperinflação, o plano vai ser um sucesso, certo? A inflação brasileira vai atingir novamente patamares normais, nossa moeda vai ter paridade com o dólar de início, então no início um real vale um dólar,
certo? Uma moeda valorizada no exterior, moeda forte. Com isso, o plano vai ser um sucesso, a população brasileira vai adorar, porque finalmente a hiperinflação, o monstro dragão vai ter acabado. E esse plano ele vai ajudar na eleição de quem? Do Fernando Henrique Cardoso. O Plano Real, gente, foi lançado durante o governo do Itamar Franco. Ponto. Plano Real foi lançado no governo Itamar Franco. O ministro da Fazenda era o Fernando Henrique Cardoso. E ele percebeu que aquele plano tinha deixado ele muito popular. A população brasileira adorou ele. Porque, beleza, o governo era do Itamar Franco, mas o ministro da Fazenda, responsável pelo plano, era o Fernando Henrique Cardoso. Então ele vai aproveitar esse boom de popularidade que ele teve com o Plano Real para se candidatar a presidente e vai ser eleito presidente em 1994, certo? Uma popularidade enorme, vai ser eleito facilmente, vai ganhar primeiro turno. Em 1998, ele, ali no meio do mandato dele, ele vai conseguir aprovar uma emenda que garantia, permitia aos presidentes, aos governadores, enfim, qualquer cargo do executivo a se reelegerem. Então em 1998 ele vai ser reeleito, muito graças ao sucesso do Plano Real, e vai governar até 2002, quando vai dar lugar ao Lula, certo? Então, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa revisão. Boa sorte na prova. Cheguem cedo no local de prova. Leve caneta transparente, lanches saudáveis, certo? No dia anterior da prova, descansem, certo? Não façam atividades físicas no dia anterior da prova. Descansem, durmam cedo, não comam coisas pesadas para chegar no dia da prova e vocês arrasarem. Tenho certeza que vocês têm capacidade de fazer uma grande prova e entrar para a ESA. Certo, pessoal? É isso. Espero que vocês tenham gostado. E um grande abraço, galera.